que o ponto principal é que aqui o aluno tem vontade mesmo de estudar. Como assim? Eu tenho que aprender isso em um ano pro vestibular. E eu consegui aprender, então, tipo, é possível. Olá, meus amores! Cheguei! O Rogerão de volta na bagaça! O Rogerão tá chegando aí! Como é que vocês estão aí? Ó? Manda pra mim as mensagens no chat aí! Boa tarde, gente! Boa tarde, tudo bem? Tudo ok? Tudo lindo? Tá tudo maravilhoso? Como é que vocês estão aí? Me fala aí, me dá um retorninho aí, rapaziada! Como é que vocês estão aí? Eu quero saber se o meu chat está funcionando! Está lindo, se está maravilhoso! Manda pra mim! Cadê? A galera tá viva aí, Marcos? Tem gente aí? O Júlia Conde tá aí. Olá, Júlia Conde. Boa tarde. Tudo lindo, tudo maravilhoso. Olha a Raíssa Silva. Boa, Raíssa. Tudo de boa. Tudo ótimo, boa. Então vamos seguindo. Olha, Júlia Barros. Oi, tudo bem? Júlia Conde, tá tudo certo. Que lindo, olha lá. Júlio Blanco. Opa, meu bom. Toma aí, meu bom. Arthur Olavo, está indo. Ô, Arthur Olavo, tá meio desanimado aí. O que acontece? Segunda-feira perdeu no Free Fire, né? Fala a verdade. Perdeu no Free Fire no fim de semana, ficou desanimado, né? Fala real aí, ó. Tudo bem, galera? Tudo lindo? Tudo maravilhoso? Então, olha, estamos aqui de volta, estamos aqui lindos e maravilhosamente prontos para mais uma aula de matemática. Então, vamos evoluir um pouquinho mais, vamos evoluir nos nossos conceitos. Lê o Vocable Bolt. Aí, Vocable Bolt, chegou meu rei. Ô, Luiz, áudio tá com delay, aparentemente. Né, que leva um tempinho, né, uns 20 segundos para subir aí os meus, para subir aí o que você fala e o que chega para mim, tá bom? Leva um tempinho mesmo. Gabriela Caore. Kaori Morokuma, tudo bem? Tudo ótimo? Felipe Lucas, oi. Olha a Ana Moraes. E aí, Ana, suave, boa, sossegado? Ótimo. Vamos evoluir. Vamos falar um pouquinho mais de matemática hoje. Vamos falar do quê? Vamos falar de uma área extremamente importante da matemática, que é a área da álgebra. Então, a gente continua aqui, ó, discutindo a famosa álgebra. Então, olha, só lembrando aqui o que é essa tal dessa álgebra, essa coisa linda e maravilhosa chamada de álgebra, galera. A álgebra, olha aí o IS, TVR, FF, isso aí é do Free Fire, não é? Olha lá, meu rei. Então, olha o que acontece, o que é essa área da álgebra? Lembrando, a álgebra, galera, ela vai trabalhar com letras que representam incógnitas, que significa o que eu não sei. Então, letras que significam incógnitas que estão relacionadas ao que eu não sei. Então, sempre que eu não sei sobre alguma coisa, eu vou colocar lá uma letra, vou colocar uma incógnita. E aí, geralmente, as letras mais conhecidas, aquelas que mais aparecem, meus alunos, são as letras X, Y, Z e aí em diante. E na álgebra também terão ali os meus números. Então, eu vou ter também números, olha que lindo. Vou ter também meus números. Então, eu tenho aqui, ó, letras e números. Olha que lindo, olha que maravilha, olha que sensacional. E aí, dentro da álgebra, eu estou retomando aqui para a gente relembrar algumas coisas importantes. Primeira das coisas importantes são as equações. Vamos relembrar as equações? Então, olha aqui, ó. Primeira das equações foi a que eu trouxe para você esses dias. Foi aqui, ó, Denner Luz. Boa, fala, Denner. Suave, meu rei. Então, o que acontece? Olha aqui, ó. Dentro das equações, eu vou falar das nossas primeiras equações, são as equações de primeiro grau. Então, olha lá. Equações primeiro de primeiro grau. Por que é de primeiro grau? Porque tem uma, apenas uma solução. Qual que é o formato dela? O formato dela sempre é, ó, ax mais b igual a zero, onde A e B são números que eu chamo de números reais, ou seja, são números que existem na realidade, tudo bem? Olha o Ferrezinho aí, tranquilo, olhando na massa. Tamo junto, Ferrezinho, tamo no bagulho. Então, como é que vai ficar aqui, ó, as equações de primeiro grau? Como é que eu resolvo elas? As soluções são sempre baseadas no método de trocas. Então, o que eu faço? Eu isolo X, passo esse mais B para o outro lado, se era mais, vira menos.
12 menos B. E aqui, se ela multiplicando, passa dividindo. Então, ó, essa equação fica x é igual a menos B sobre A. Isso é uma chamada solução para equação de primeiro grau. Lindo, maravilhoso. Agora, eu vou trazer aqui, ó, em cima, maneira linda e maravilhosa, relembrando novamente, devido à importância disso, as equações de segundo grau. Como é que eu vou ter aqui, ó? Equações de segundo grau. Falei para vocês de equações. Se for uma equação de segundo grau, ela tem um outro formato. Qual é o formato dela? O formato dela é o seguinte, olha cá, olha cá, olha cá. Ax quadrado mais bx mais c igual a zero. Olha o formato aqui lindo da minha equação do segundo grau. E saber descobrir quem é A, quem é B e quem é C é importante. Por que é importante? Porque eu necessito saber soluções. Olha como eu faço as soluções aqui, ó. Primeiro eu vou chamar meu amigo delta. Delta é igual a B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Trouxe aqui o meu, minha técnica de delta. Então, ó, tá aqui meu delta. Lindo e maravilhoso. Descobri o delta. Depois que eu descubro o delta, eu passo para encontrar os valores de x. Então, como é que vai ser? X é igual a menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2A. Relembrando aspectos importantes. Quando eu tenho ali aquele mais ou menos, quando eu pego a parte de cima, o x de cima, eu terei o meu x1, tudo bem? Quando eu pego aqui a parte de baixo, olha lá a parte de baixo, ó. A parte de baixo eu tenho o x2. Por que x1 e x2? Porque a equação de segundo grau tem duas soluções. Então sempre tem duas soluções. Olha que lindo, olha que maravilhoso. Então eu tenho aqui, ó, uma solução x1, uma solução x2. Eu posso ter soluções iguais? Pode, quando delta é igual a zero. Na ETEC, você precisa obrigatoriamente fazer toda a equação ou só fazer a soma e produto que está suave? Não! Verdade, você pode fazer só soma e produto que está suave. Vamos relembrar então do soma e produto? Olha aqui como é que é o soma e produto que vocês me falaram. Olha aqui, que o Guilherme Ferreira trouxe para nós. O maravilhoso soma e produto. Como é que eu vou fazer soma e produto? Eu vou fazer aqui x1 mais x2. Ou seja, a soma tem que ser igual a menos b sobre a. Enquanto o produto x1 vezes x2 tem que ser igual a c sobre a. Sim, rapaziada, vocês podem resolver. Ou pelo cálculo normal de Bhaskara, ou por soma e produto. Vocês escolhem, meus lindos. Vocês escolhem aqui o que você acha mais viável. Soma e produto ou equação de Bhaskara. Está na sua escolha. Pegaram a ideia? O que eu vou trazer de novo agora? Eu vou trazer algumas coisas que vão poder te auxiliar nas soluções das equações. O que são essas coisas? É uma coisa maravilhosa chamada de fatoração. Vamos entender o que é fatorar? Galera, fatorar é conhecer verdades matemáticas que eu posso aplicar sempre. Vamos dar uma olhada aqui, ó, o que seria fatorar? Algumas multiplicações, galera, aparecem na matemática com muita frequência. Então, o que acontece? Ah, Ferreirão, Ferezinho, perguntou, como é que faz soma e produto? Vamos lembrar, Ferezinho, ó, falei na última aula, mas vamos lembrar, olha aqui como é que é soma e produto, ó. Digamos que tem uma equação. Essa daqui, ó, passa x quadrado menos 4 igual a zero. Vamos achar como é que faz soma e produto dessa equação. Olha aqui como é que é. Primeiro eu tenho que conhecer as equações. Olha a equação. Tem que ser ax quadrado mais bx mais c igual a zero. Vamos achar cada um dos caras aqui, ó. Primeira coisa, o a é aquele que acompanha o x quadrado. Então ele vale 1. O b é aquele que acompanha.
X. Ah, não tem X, então é zero. E o C é aquele que vai acompanhar nenhuma letra. Então, ele é o menos 4. Vamos aplicar agora sobre o produto? Como é que eu vou fazer? X1 mais X2 tem que ser igual a menos D sobre A. Então, 0 sobre 1. Tudo bem? Agora o produto. O produto tem que ser X1 vezes X2. Tem que ser igual a C. O que é C? Menos 4 sobre A. 1. Eu preciso achar dois números, Ferrezinho. Preciso achar dois números, Ferrezinho, que a soma deles seja 0 e a multiplicação seja menos 4. Fala pra mim, quem acertar aqui faz o São Paulo ganhar um título agora. Faz aí, quem são os dois números que a soma dá 0 e a multiplicação dá menos 4? Fala pra mim aí, quem acertar aqui consegue dar um título pro São Paulo depois de 28 anos? Fala pra mim aí, joga no comentário aí. Quem serão esses números maravilhosos? Quem serão esses nenéns? Fala pra mim aí, ó. Fala pra mim. Só pra tirar essa dúvida aí do Ferrezinho. Fala pra mim, galera. Quais dois números a soma dá 0 e a multiplicação dá menos 4? Olha o Arthur Olavo aí, ó. Menos 2 e 2. Entendeu? Olha aí, Ferrezinho. Quais são as soluções dessa equação? Menos 2 e 2. Pegaram? Menos 2 mais 2, 0. Menos 2 vezes 2, menos 4. Soma é produto. Pegou aí, Ferrezinho? Fala pra mim, está ok, meu rei? Fala pra mim. Está ok ou se está norte ok? Arthur Olavo mandou de boa. Tá quente hoje, Arthur Olavo. Tá quente, meu rei? Posso seguir? Vou seguir, tá bom? Vou seguir. Opa, Ferrezinho falou que tá ok, então vou seguir. Ótimo, então vamos falar da fatoração? Vamos falar o que é essa tal de fatoração? Galera, o que é a fatoração? Existem multiplicações, tudo bem? Existem umas multiplicações, tudo bem? Que elas aparecem na matemática com muita frequência. Como essas multiplicações aparecem com muita frequência, nós damos o nome disso daqui, tudo bem? Então vamos aqui ter produtos notáveis. Então vamos ver o que é um produto notável, é algo que aparece muito. Primeiro produto notável, produto da soma pela diferença. O que é isso? Sempre que eu encontrar dois números do tipo assim, ó, A mais B, não, vou trocar essa cor aqui, muito fraca, isso aqui é importante. Então, ó, primeiro deles, ó, produto, sempre se eu pegar, ó, A mais B vezes A menos B, o resultado disso sempre será, galera, A ao quadrado menos B ao quadrado. Caramba, Rogério, que bagulho louco é esse? Imagina se aparece assim uma multiplicação para você, ó. Vou colocar assim, ó. 2x mais 2 vezes 2x menos 2. O resultado disso, sem correr, sem ter medo, vai ser igual ao quê? Vai ser 4x ao quadrado, porque é 2x ao quadrado. E aí, olha aqui, ó, menos 2 ao quadrado. Ou seja, 2 ao quadrado vai ficar 4x ao quadrado menos 4. Esse aqui é o meu produto. Pegaram a ideia? Olha lá, isso aqui é chamado de produto pela diferença. De tanto que ele aparece, a gente pode deixar que isso aqui sempre é verdadeiro. Pegaram aí a ideia? Não precisa nem ficar multiplicando. Como seria multiplicar isso? Seria fazer isso aqui, ó. Seria ficar fazendo aqui. Olha o trabalho que ia dar. 2x mais 2 vezes 2x menos 2. Olha o que eu ia fazer. Multiplica aqui, multiplica lá. Então fica como? 2x vezes 2x, 4x quadrado. Certo? 4x quadrado. Do outro lado, menos 4x. Tudo bem? Agora, 2 vezes 2, mais 4x. Aqui, ó, multiplicando aqui agora. E agora lá, ó, menos 4x.
chupa lá, chupa, chupa, fica 4x quadrado menos 4, que é exatamente o que está ali em cima. Aí tu vai ficar fazendo todas essas contas, você já sai aqui direto. Quando nós fazemos isso? Sempre que aparecer essa multiplicação aqui, meu amigo Arthur Lago, aparecer uma multiplicação, que seja A mais B vezes A menos B. Isso vai dar A ao quadrado menos B ao quadrado. O nome disso é fatorar. Esse aqui é o meu primeiro produto notável. Qual que é a ideia? Não entendi. Vou explicar de novo. Claro, Danilo. Olha lá, ó. Vou fazer de novo. Trazendo aqui, hein? Trazendo aqui. Qual que é a relação que eu disse? A relação é a seguinte. Sempre que eu encontrar A mais B vezes A menos B, sempre será igual a A ao quadrado menos B ao quadrado. Como assim, Danilo? Olha aqui, ó. Digamos que eu acho essa conta aqui, ó. No meio lá das minhas contas aparece isso aqui, ó. X mais 2 vezes X menos 2. Você entendeu? Você viu isso? Já pode colocar que isso vai ser o primeiro ao quadrado menos o segundo ao quadrado. Menos 2 ao quadrado. Logo de cara, isso aqui vai ficar como? X ao quadrado menos 4. Pode colocar, sem medo de ser feliz. Se coloca direito. E por que eu sei que é isso? Porque, ó, aqui eu tenho que multiplicar. Como eu tenho que multiplicar, eu vou fazer o quê? Eu vou fazer as multiplicações ali usando a distributiva. Então, ó, uma aqui, outra lá. Uma aqui, outra lá. Vamos por cima primeiro, ó. X vezes X. X ao quadrado, x vezes menos 2, menos 2x, tudo bem? Agora embaixo, embaixo, 2 vezes x, mais 2x, 2 vezes menos 2, menos 4, olha o que me permite, olha o que me permite, olha o que me permite, ó, menos 2x quadrado mais 2x quadrado, chumba lá que chumba, cortou, então fica o que, ó, x quadrado, menos 4. Sai. Tudo bem? Então eu provo que isso é igual a isso. Pegou? E quando aparecer isso? A ao quadrado mais B ao quadrado. Pera aí, Arturo Lago. Pera aí, pera um pouquinho que já vai aparecer esse produtinho aí. Vamos ver meu próximo produto? Olha meu próximo. Olha aqui, ó. Olha, repetindo todo mundo comigo em casa, hein? Todo mundo repetindo em casa comigo. Agora, hein? Vamos lá. O produto de uma soma por uma diferença resulta no quadrado do primeiro termo menos o quadrado do segundo termo. Boa, biscoito com leite. Boa, Julia Conde. Vamos lá, vamos lá. Agora vamos para a próxima, vamos para a próxima. O quadrado da soma. Olha lá, olha lá. Olha aqui, hein? Olha aqui, ó. Olha o meu próximo produto. Olha o meu próximo produto. Passei o primeiro, agora vem o segundo produto. Olha o meu segundo produto notável. Isso é notável porque aparece muito. Olha o segundo, olha. A mais B ao quadrado. Esse é muito, muito íntimo. Isso aqui é chamado de quadrado da soma. Olha quando eu tenho o quadrado da soma. Sempre o resultado será A ao quadrado mais 2 vezes A vezes B mais B ao quadrado. Vamos ver isso? Vamos colocar um exemplo? Vamos colocar um exemplo? Por exemplo, ó, X, X mais 2 ao quadrado. Eu estou afirmando para você que isso dará x ao quadrado mais 2 vezes x vezes 2, porque esse é o A e esse é o B, mais 2 ao quadrado. Então eu estou afirmando para vocês, meus amores, que isso aqui vai dar x ao quadrado mais 4x mais 4. Isso é chamado de quadrado da soma. Vamos provar que é verdade agora? Vamos provar que é verdade? Vamos provar que isso daqui vai dar isso? Vamos provar? Meu Deus, não entendi nada. Olha lá, Guilherme Ferreira. Tem que reproduzir, olha aqui, ó. Quem é o primeiro, Guilherme Ferreira?
esse é o A e esse aqui é o B. A única coisa que eu fiz é trocar ali, ó. X ao quadrado, que é o A, troquei no lugar do A, 2 vezes X, 2 vezes A, mais B, 2 vezes B. Então eu fico o quê, ó? 2X vezes 2, 4X. 4X, aqui, ó. E lá do outro lado, B ao quadrado, 2 ao quadrado, 4. Pegou a ideia aí, Guilherme Pereira? Pegou aí, Guilherme Conte? O que eu estou fazendo? Eu só estou substituindo. Isso aqui é chamado de quadrado da ação. Ah, estou substituindo o exato. Posso provar que é verdade? Posso? Porque o que é esse A ao quadrado? Vou provar que é verdade, hein? A ao quadrado é o quê? A ao quadrado é nada mais do que A mais B vezes A mais B, não é não? Não é isso? Não é A mais B? Na parte do 2AB, é 2 vezes 2? Não, é 2X, 2. Por isso que fica 4X, é 2X, tudo bem? Da onde vem esse AB? Vamos ver agora aqui, ô senhor Arthur Olavo, da onde surge? Olha da onde que ele surge. Vou fazer a distributiva, ó, então vou multiplicar aqui. Primeiro, A vezes A é A ao quadrado. Boa! Agora aqui, ó, vou multiplicar lá. Vai ficar agora aqui, ó. Mais A vezes B. Multipliquei o primeiro. Vamos multiplicar o segundo? Mais B vezes A. E agora eu multiplico o outro. B vezes B. B ao quadrado. Então, olha o que fica. A ao quadrado mais. Aqui não tem AB e BA. AB e BA é a mesma coisa? Então vira o quê? Mais 2AB mais B ao quadrado. Só que é o quadrado da soma. Arthur, você viu da onde surgiu o 2AB? 2AB surgiu daqui, ó. Aqui, ó. Ele está na distributiva. Pegou? Pegou, Arthur Olavo? Fala pra mim se você pegou, se tá na praia ou não pegou essa onda. Tudo bem? Boa, boa, fala pra mim, Arthur Olavo. Entendeu ali, ó? Sim, sim? Não, não? Ok, ok? E aí? E aí? Repete comigo o mantra. Repete comigo o mantra. Fala o mantra. O quadrado de uma soma resulta. Olha que lindo agora o mantra, hein? Quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo. Olha que lindo, olha que lindo. Vira música, é poesia. Poesia, olha lá. O quadrado do primeiro vezes duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo. Olha que lindo, olha que música. Quem é que vai tatuar isso quando ficar maior de idade? Quem é que vai tatuar? Todo mundo tem que tatuar isso aqui. Quadrado da soma. Ah, então não é a mesma coisa que o primeiro. Não é a mesma coisa que o primeiro produto notável? Não, Arthur Olavo. O primeiro produto notável, gente, tinha a diferença. Era o produto do quê? Da soma pela diferença. Era A mais B vezes A menos B. Vou mandar assim, pode deixar. Tudo bem? Pode deixar que eu já vou mandar já esses slides para vocês, tá? O que acontece? Ali era um, agora é outro produto. Um produto diferente. Tá vendo ali, Arthur Olavo? Agora, hein? Agora, para não confundir, Arthur Olavo, não confunde, hein? Agora é o quadrado da diferença. Ela é uma multiplicação que aparece bastante, ó. Agora é A menos B ao quadrado. Vamos fazer? Vamos fazer? Então, ó, vou colocar aqui, certo? Vou apagar, vou trazer aqui o meu próximo produto. Qual que é o próximo produto? É o quadrado da diferença. Em cima era o quê? Quadrado da soma, embaixo, quadrado da diferença. Olha como fica agora, ó. Vai ficar, ó, A menos B ao quadrado. Eu afirmo para você, categoricamente, isso aqui vai ser o quê? A ao quadrado menos 2AB mais B ao quadrado. Isso é conhecido como quadrado da diferença. Vai ter que decorar tudo isso, né? Vai, Júlia! Vai ter que decorar, não tem o que fazer. Vai ter que decorar. Não tem como, tem que decorar. Não tem como. Olha aqui o quadrado pela diferença agora, gente. Olha como é que vai ficar. Olha aqui, ó. Vou fazer esse aqui. Fazer x menos 2 ao quadrado. Eu afirmo para
para você, eu afirmo para você que vai ser apenas A ao quadrado menos 2 vezes AB mais B ao quadrado. Olha o que o Arthur Olavo falou. Ele falou assim, o que muda é o sinal. Exato, Arthur Olavo, é isso mesmo. Então, ó, no lugar do A, X. No lugar do A, X. No lugar do B, 2. No lugar do B, 2. No lugar do B, 2. Como é que fica isso, então? X ao quadrado menos 2 vezes 2, 4. Então, é 4X mais 2 ao quadrado, 4. Olha lá. Quadrado da diferença. Vamos provar que é verdade? Vamos provar. Olha aqui, provando que é verdade, ó. A menos B vezes A menos B. Vamos fazer aqui, ó. A vezes A, ó. De novo, aqui e aqui, ó. A vezes A, A ao quadrado. Vou dar aqui de novo, ó. A vezes menos B, menos AB. Olha aqui de novo agora, ó. Menos B vezes A, menos BA. E menos B vezes menos B, mais B ao quadrado. Olha aqui, ó. Isso fica A ao quadrado, chapelou, menos 2AB mais B ao quadrado. Quadrado da diferença. Tudo bem? Pegou a ideia? Por que você troca o A por X e o B por 4 nesse exemplo? Eu troquei por causa que eu quero saber quanto é aquele lado. X menos 2 ao quadrado. Eu já sei quanto é A menos B ao quadrado. Quero saber quanto é X menos 2. Então eu pego o X que está no lugar do A, coloco no lugar do A. Eu pego o 2 que está no lugar do B e coloco no lugar do B. Aí a Julia Conde, no outro caso você coloca tudo positivo, exato. Olha lá, entendeu? Então olha o que mudou. Mudou o sinal do AB nesse. É o quadrado da diferença. Na soma, tudo positivo. Na diferença, o primeiro é negativo. Não fica mais 2AB se está multiplicando negativos? Aqui eu não estou multiplicando, não. Olha lá. Aqui eu estou somando. Quando eu somo negativos, fica negativo. Lembra lá? Você está devendo R$1. Aí você passou a dever mais R$1. Você vai dever menos? Você vai dever mais. Você está devendo R$2. Pegou aí aqui do lado? Pegou? Vamos evoluir? Vamos ver mais uma aqui? Vamos ver mais uma? Olha lá, olha aqui. Então. Quadrado com a diferença resulta no quadrado do primeiro menos 2 vezes o primeiro pelo segundo, mais o quadrado do segundo. Que lindo, isso aqui é poesia. Quem é que vai tatuar isso aqui? Ó? Tatuou aqui, ó. No meio do peito. Vai ficar bonito. Vocês vão gostar. Ah, tava legal, gente. Tava legal. Claro que tava, porque agora vem o cubo. Olha que legal. Cubo. Agora vem o cubo. Olha lá agora, hein. Cubo, o bagulho fica louco, hein. Vou apagar aqui. Apaguei. Agora vamos falar do cubinho. Olha lá o cubinho, hein? Olha que legal agora, hein? Olha aqui. O cubo da soma. Nossa, vai ficar bem louco isso aqui. Olha como é que vai ficar aqui, ó. Agora é A mais B ao cubo. Galera, se tiver A mais B ao cubo, o resultado será A ao cubo mais 3A quadrado vezes B mais 3AB quadrado mais B ao cubo. Nossa senhora, que legal, que maravilhoso, que lindo. Olha que lindo esse cubo da soma, gente. Olha que legal esse cubo. Olha como é que ele fica. Vamos ver um aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aí, ó. X mais 1 ao cubo. Eu quero saber quanto é X mais 1 ao cubo. Socorro! Não corre não, Arthur! Não corre não, irmão! Não corre não, é o cubo agora, hein? Olha como é que vai ficar. O primeiro é X, então fica X ao cubo mais 3 vezes X
quadrado vezes o B vale 1 vezes 1. Mais, olha que legal, 3 vezes x normal agora, sem quadrado, vezes o B, que é 1 ao quadrado, mais 1 ao cubo. Só substituir, é só mudar tudo que está ao quadrado para cubo e duplicar 2A para 3AB. Exato, Julia Conte. Julia Conte está pegando o rolê. Olha como fica, ó, x ao cubo mais 3x quadrado, porque 3x quadrado vezes 1 é 3x quadrado, mais 3x mais 1. Cubou. Olha que lindo aqui, ó. Saiu. Quer que eu provo? Vocês querem que eu provo que isso é verdade? Fala, eu quero, porque vai ficar imenso isso, olha que legal. Olha que legal. Vamos fazer aqui, ó. Olha aqui, ó. X mais 1 vezes x mais 1 vezes x mais 1. Legal, né? Olha que legal. Olha o que eu vou ter que fazer aqui, ó. Tem que multiplicar aqui vezes aqui, tá bom? Depois, ó, aqui vezes aqui. Vamos achar esse primeiro? Então vai ficar x vezes x, x ao quadrado, tá bom? Agora, ó, x vezes 1 mais x, certo? Agora aqui, ó, 1 vezes x mais x. 1 vezes 1 mais 1. Então olha o resultado disso aqui, ó, x ao quadrado mais 2x mais 1. É, Rogerão, só descobri aqui, não é? Agora falta quem, ó? Olha aqui quem desce, ó. Multiplicando. Ó, quem vem aqui multiplicando agora? X mais 1. Vamos lá? Então vamos lá. Aqui e aqui primeiro. Como é que fica? X ao quadrado mais x. X ao cubo. Certo? Mais. Vamos lá. Eu quero mais. Tá bom? X ao cubo mais x ao quadrado mais x ao quadrado vezes 1, x ao quadrado. Boa! Agora aqui, ó, 2x vezes x mais 2x quadrado. Tudo bem? Mais do outro lado, mais 2x. Agora mais aqui, ó, mais x mais 1. Nossa, que legal! Fica o que aqui, ó? Soma esses dois, 3x. Aqui, 3x também. Do outro lado, mais 1. Então, isso aqui dá o quê? Olha o que dá. Olha quem vem aqui sambando. X cubo mais 3x quadrado mais 3x mais 1. Mesmo resultado. Olha lá. É o mesmo resultado. Só que eu tive que fazer? Sair multiplicando tudo. Então é mais fácil você decorar isso. Pegaram a ideia? Fala pra mim. Conseguiram entender esse cubo da soma? Fala pra mim, Arthur Olavo. Tá ficando legal, não tá não? Tá ficando legal isso aí, ó. Fala pra mim, galera. Conseguiram entender esse aqui, ó? Na hora que apareceu o cubo da soma, a galera desesperou. Os caras, meu Deus! O cubo! Não gostei, Arthur Olavo. Da hora, velho. É um bagulho muito louco, mano. Olha lá, hein. Estão trazendo as coisas aí para dar uma facilitada. Olha lá. O cubo da soma. E o cubo da diferença, hein? Ah, namorada, isso vai ficar de boa. Que bom. Vou apagar aqui, agora eu vou falar do cubo da diferença. Cubo dela diferença. Olha aqui, ó. O cubo da diferença, tá bom? Cubo da diferença vai ser... Olha lá, hein. Olha lá, hein? A menos B ao cubo vai ser... Olha como fica parecido com o outro. Fica bem parecido. Olha como fica. Fica assim. A ao cubo menos 3A quadrado vezes B. Tudo bem? Mais 3AB quadrado menos B ao cubo. O que é esse cubo dela diferença aqui, esse cubo lindo aqui, ó? A única coisa que muda são os sinais na ponta. Os sinais na ponta agora ficam negativos, tudo bem? É a mesma
positivo, só que negativo. Mas o sinal de 3AB não muda, né? Exato! Olha lá, o que muda é aqui, ó. 3A aqui, ó, ao quadrado B, muda. Não gosto nada disso. Olha lá, hein? Olha a raiz, hein? Pesadão esse aí, né, Raíssa? Esse bagulho aqui é maluco, maluco, mas legal. Legal porque facilita a minha vida. Imagina ter que fazer aquele monte de conta que eu fiz aqui embaixo. Olha se aparece isso aqui para vocês, ó. X menos 2 ao cubo. Olha o trabalho que dá isso. Olha o trabalho. Aqui não, só substituo. Isso aqui fica X ao cubo, pode confiar. Menos 3 vezes X ao cubo vezes B. B é 2. Vezes B, que é 2. Mais 3 vezes X vezes 2 ao quadrado menos 2 ao cubo. Eu só substituo. E olha como é que fica. Por que B ao quadrado? Ele aparece. Ele aparece na própria fórmula. Dá uma liberadinha para depois você dar uma olhada. Dá uma olhadinha lá. Tenta pegar e fazer para você dar uma olhada como é que fica. Fica como? X cubo menos 6x quadrado mais 6, não. 2 ao quadrado é 4, 12x menos 2 ao cubo, 8. Acabou. Morreu. Achei aqui o meu cubo da diferença. Rogerão, você também teve o ABC a aprender esses produtos aí? Ah, hoje não. Já tive o ABC antes lá no começo, estava aprendendo a matemática, mas com esses produtos agora, ó, suado, eu acordo pela noite recitando eles. Então tem vezes que eu acordo, já estava dormindo, tava, eu acordo. Aí eu falo assim, ah, o cubo da diferença. O que é o cubo da diferença? É A ao cubo menos 3A quadrado vezes B mais 3AB quadrado menos B ao cubo. Eu já acordo com assim já, porque eu sei que eu vou usar. Pegou aí? Pegou aí? Um pouco complicado, é, né, Luiz? É um pouco complicado, olha aqui, ó. Famoso cubo. O cubo pela diferença. Eu nem provei o cubo pelo trabalho. Tudo bem? Olha lá, eu posso pegar para aplicar mais coisas. Olha lá. Posso trazer à vontade. Olha essa questão. A expressão x mais y vezes x ao quadrado mais y ao quadrado é igual a quanto? Quanto que vai ser isso, né? O que eu vou ter que fazer, ó? O que eu vou ter que fazer, meus amores? O que eu vou ter que fazer? Eu vou precisar abrir. Vou ter que usar todas as minhas, olha lá. Certo? Primeira coisa que eu tenho, ó. Vamos organizar para ver como é que funciona esse rolê? Vamos lá? Vou usar as minhas propriedades. Que bom ter as propriedades. Por quê, né? Por quê? Se não tivesse as propriedades, eu teria que fazer essas contas todas, mano. Olha que bagunça. Olha que bagunça. Como é que fica isso aqui? Primeiro, ó, a conta ela é assim, gente. X mais Y vezes X ao quadrado mais Y ao quadrado vezes X menos Y. Vamos trazer para enxergar as minhas referências. Olha isso aqui primeiro, ó. X mais Y vezes X menos y vezes x ao quadrado mais y ao quadrado. Vamos enxergar o que a gente já viu? Chuta o B, não chuta não, mano. Você faz. Vamos ver lá o que a gente tem. Deixa eu ver se eu ajudo vocês. Ó. Qual que era a minha primeira? A minha primeira não era essa aqui da diferença? Ó. Essa daqui não é a diferença, meus amores? X mais y e x menos y? Eu posso afirmar o quê? Que x mais y vezes x menos y é, sem dúvida, sem dúvida, x ao quadrado mais y ao quadrado. Ou mais não, perdão, menos. Menos y ao quadrado. É o produto da diferença. Já saiu aqui, ó. Uma parte já está aqui. Linda e maravilhosa. Agora vamos ver mais? Vamos ver mais? Olha lá agora. Qual que é o meu próximo aqui, ó? Saiu lá já o produto da diferença, boa. Agora, ó, qual que é o meu próximo ali? Meu próximo tem o quê? Eu tenho x²
ao quadrado mais y ao quadrado. Nossa, não é outro produto pela diferença? Olha aqui, ó. De novo, soma diferença. Ó, soma diferença, ó. De novo, já quer dizer o quê? X ao quadrado menos x ao quadrado ao quadrado de novo menos y ao quadrado ao quadrado de novo, que isso aqui vai dar x à quarta menos y à quarta. Eu apliquei duas vezes o quadrado, eu apliquei duas vezes, meus amores, duas vezes o produto da soma pela diferença. Fala pra mim, conseguiu entender esse aqui, ó? Duas vezes o produto da soma pela diferença. Olha que lindo. Olha que lindo, olha que gostoso. Olha que lindo. Fala pra mim, galera. Pegaram aí, ó? De novo, saíram os dois, ó. Eu saí disso, essa expressão feia, e cheguei nisso, essa expressão bonita. Fala pra mim se conseguiram enxergar aqui, ó. Primeiro, eu fiz um produto pela diferença aqui. Aí, de novo, ó, quando eu baixei esse, virou outro produto pela diferença. Pegaram ali? Fala aí se vocês pegaram, meus amores. Sim, não, talvez. Estou esperando, hein? Estou esperando um sinal de vida aí. Um sinal de vida inteligente. Tá bom? Estou esperando um sinal de vida inteligente. Fala aí se vocês entenderam essa. Entendi. Boa, Julia Barros. Olha que legal. Produto pela diferença, que coisa linda. Olha que legal. Só produto pela diferença. Produto pela diferença. Entendi, Júlia. Entendi. Pegaram ali, ó. Pegaram ali. Acredito ter pego. Olha lá o Arthur lá. O Arthur lá pegou o bagulho. Pegou o bagulho, hein? Pegou o bagulhão, hein? Vamos seguir? Vamos? Vamos seguir? Certo? Vamos lá, vamos lá. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Vamos evoluir. Vamos evoluir. Vamos falar de uma coisa agora, tá bom? Chamado de fatoração. Galera, o que é fatorar? Fatorar, galera, é encontrar algo em comum. Então, como é que você vai fazer para fatorar alguma coisa? Você vai encontrar algo que é comum. Por exemplo, olha aqui, ó. AX. AX mais BX. Quem é que é comum nos dois termos? Eu estou com uma dúvida hoje. Vai começar as aulas do Net Estado. Eles serão no horário das aulas do Amor. O que eu posso fazer? A gente vai trocar os horários do Amor, eu, Felipe Lucas. Vai passar para das 4 às 6. Tá bom? Então, olha, galera. O que a gente vai fazer aqui, ó? O que é esse fator comum? Quem é que é comum nos dois? X. Então, eu posso escrever isso aqui como X vezes A mais B. Isso aqui é um fator comum. Pegou? Sim, dá uma olhada. 2x mais 3x. Quem é comum? X. Então você faz x vezes 2 mais 3. Isso é o fator comum. Pegaram ali, galera? Fator comum. Agora, ó, agrupamento. O que é agrupar? Agrupar a galera, deixar todo mundo junto. É o que não é para fazer na quarentena, ó. Agrupamento. AX mais BX mais AY mais BY. O que eu vou fazer primeiro? Eu vou agrupar quem é X. Então, como é que eu vou agrupar quem é X? Eu vou fazer isso aqui, ó. Vai ficar X e X, então fica X vezes A mais B. Aí, agora com Y, mais Y vezes A mais B. Eu não tenho X e Y aqui? Vamos agrupar, vamos mudar. Como é que vai ficar? Ó? Vai ficar aqui, ó. Vai ficar, ó, x mais y, certo? E aqui, ó, mais a mais b. Agrupei. Isso aqui é chamado de agrupamento. Quando as aulas da Amorim mudarem de horário, não entendi. Amanhã já, Arthur Olavo, o senhor, pode deixar que o senhor, nosso senhorita, não vai me falar com vocês sobre isso, tá bom? Pode deixar. Tá bom? Pode ficar, daqui a pouco o Ítalo aparece aí. Então, olha, fala pra mim se vocês entenderam o agrupamento. Como é que funciona essa parada de agrupar? Deixar a galera agrupadinha. Fala pra mim. Fala pra mim. Fala pra mim. Então, aguarda aqui. Entenderam agrupar?
primeira agrupação aqui, ó. Pô, essa eu não entendi. Olha a ideia, hein? A ideia aqui é a seguinte, ó. Vamos ver? Vamos ver o que acontece? Olha o que eu fiz aqui. Eu faço o seguinte, ó. Eu pego. Eu tenho primeiro, eu vou colocar aqui o x em comum, ó. Então fica x vezes a mais b. Tudo bem? Aí do outro lado eu tenho o quê? Eu tenho, ó, y. Então fica y vezes a mais b. Você concorda comigo que esse a mais b é fator comum? Então se ele é fator comum, como fica? A mais b, fator comum, vezes x mais y, que é o que sobrou. Pegaram ali, ó, como é que funciona esse fator comum? Olha como é que funciona o fator comum, ó. Achei aqui, achei aqui. Primeiro eu achei esse cara comum, depois eu saquei ele pra cá. E sobrou x mais y. Ficou. Aí olha lá, pera lá, hein, olha lá, hein, pegaram a ideia? Pera, as aulas vão mudar de horário? Vão, calma aí, Fezinho, vai ter informações. Pro, as aulas não podem ser mais cedo, ao invés de mais tarde, porque o horário atual? Não sei. Depois a gente vê isso, tá bom? Pegaram isso aqui? Galera, olha a oitava, diferença de quadrados. Olha lá, hein, olha lá, que isso aqui não pode errar, não pode errar a diferença dos quadrados. Eu tenho que chegar aqui, é o quê? Eu passo o contrário do 1. Olha como é que você faz a diferença de quadrados. Olha aqui, ó. A diferença de quadrados é o quê? Agora ele fica assim, ó. A ao quadrado menos B ao quadrado. Vira o quê? Vira A mais B vezes A menos B. Eu passo o contrário. É o contrário do que tinha no 1. Olha o que faço. No 1 eu fazia isso, agora eu desfaço. Tudo bem? E olha ali também, ó. Tem também o famoso trinômio quadrado perfeito, que é o quê? É o passo contrário dos itens 2 e 3. Olha, por exemplo, ó, se eu tenho aqui a ao quadrado mais ou menos b ao quadrado mais b ao quadrado, opa, mais ou menos 2ab mais b ao quadrado, vai ficar como? A mais ou menos B quadrado. Não esquece, é o quê? É o retorno. Esse daqui, ó, é só o retorno, que é verdade para um lado, também é verdade para o outro. Ou seja, não muda, ele só retorna. Tudo bem? Então vai ter outros casos de fatoração, tá bom? Outros casos de fatoração que vão ser importantes. Qual é o mais importante até agora? Aqueles que eu trouxe para você. Olha os outros casos aqui, ó. Ax quadrado mais bx mais c é a equação de segundo grau, né? Vai ser o quê? X menos x1 vezes x menos x2. Guarda para vocês aí, pode ser que isso fique útil. Aqui também, galera. A ao cubo mais b ao cubo é a mais b ao quadrado, tudo bem? Certo? É, não sei, depois a gente vai ter que discutir isso daí, tá, Júlio Blanco? Não sei como é que vai ser isso não, tá bom? Certo? Galera, deixa eu fazer um exercício aqui com vocês, fácil pra gente discutir. Olha isso aqui, ó. Numa barraca de feira havia a seguinte promoção. Uma manga igual a R$2. Pague por 10 mangas e leve uma blusa. Pegaram ali? Sabendo que eu realizei uma compra nessa barraca, levando para casa 60 mangas, quanto eu gastei num total? Eita! Como é que eu vou fazer isso daí, tá bom? Olha aqui, ó. Uma manga é 2. Se você pagar por 10, você leva uma dúzia. Então quer dizer que, ó, uma manga ela vale R$2. Se você pagar por 10, você leva uma dúzia. Então quanto é que vai ser uma dúzia de mangas? Ó, uma dúzia. Uma dúzia tem quantas mangas? Coloca pra mim no comentário aí. Uma dúzia vai ser igual ao quê? 2 vezes 10. Tudo bem? Então quanto é que vai ser 2 vezes 10? 20. E aí você leva 12 mangas. Então olha, 12 mangas, R$20. Se eu comprei 60 mangas, eu vou fazer aqui, ó,
x. Vou multiplicar, vai ficar 12x é igual a 60 vezes 20. Então vai ficar 12 vezes x é igual a 1.200. Então x é igual a 100 reais, que é o valor da minha manga. É a C. Boa! Boa! O Arthur Olavo só fala que é a B. Arthur Olavo, como assim tudo vai dar B? Não pode ser não, meu rei. Não pode ser tudo B não, ô. Ô, meu amigo Arthur Olavo. Tudo bem? Vamos fazer esse aqui também, ó, de equação? Sim, errei. Tá lá, Arthur Olavo. Chutando. Tá chutando, né, Arthur Olavo? Tá chutando, né, meu rei? Olha aqui o próximo. Olha o próximo aqui, ó. O próximo aqui, ele fala o seguinte, ó. Em São Paulo, a bandeira 1 custa R$4,10. E o quilômetro adicional, R$2,50. Tal relação pode ser representada pela expressão algébrica. V, que é o valor, é igual a 4,10, certo? Mais 2,5 vezes x. Ele quer uma pessoa rodar 6 quilômetros. Quanto que ela vai pagar? Vamos fazer? Vamos fazer? Então, V é igual a 4,1 mais 2,5 vezes 6. Tudo bem? Então, vamos fazer aqui, ó. 2,5 vezes 6. 2,5 vezes 6. Então, 6 vezes 5, 30, sobe 3. 6 vezes 2, 12, 15. Então, como é que vai ficar isso aqui? Vai ficar, ó, V é igual a 4,1 mais 15. 4,1 mais 15, 19,1. É quanto o cara vai pagar na bandeirada. Fala pra mim se vocês entenderam essa aí, meus amores. Fala pra mim se vocês entenderam. Fala pra mim, entenderam ou não entenderam, hein? Entenderam ou não entenderam, hein? Ok ou não tô ok? Fala pro Rogerão. Fala, Rogerão, tô ok. Sabe qual é a próxima aula? Sei não, hein, irmão? Eu não sei, Felipe Zeira. O bagulho é decidido depois, tá bom? Pegou? Pegaram aí? Ótimo, ótimo. Então, galera, vou finalizando aqui a nossa aula. Até a próxima aula. Tamo junto aí, meus nenéns, tá bom? Bye, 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 bye. Tamo junto aí. Tamo no bagulho, tamo no bagulho. Tchau, tchau. Até mais.